Fala galera aqui quem fala é o vagabos manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite e gurizada, no vídeo de hoje eu vou estar tá comentando alguns assuntos e novidades bem interessantes aí a respeito do Fortnite Battle Royale. Mas antes eu já quero desejar uma ótima semana para todo mundo. Segunda-feira no início de semana, vamos com tudo e olha só eu quero falar agora a respeito de uma pesquisa que a Epic Games enviou para alguns jogadores recentemente, certo? E o que acontece? Essa pesquisa tem alguns assuntos bem interessantes que eu quero discutir aqui com vocês nesta página eles falam a respeito de bots e o que chamou muita atenção da galera é que ali embaixo eles falam para o pessoal responder né se gostam ou não basicamente de bot em partidas ranqueadas e manos isso é um assunto que já vinha sendo discutido né mas agora 100% confirmado tem bot em ranqueado que talvez é uma coisa que muita gente não sabia a gente sabe né que tem bot no Fortnite há um bom tempo já em casual o que é normal né muitos jogos têm bots mas em ranqueado, não é todo jogo que tem bot, não, né? Inclusive, é uma coisa que eu não gosto. Ter bot em ranqueado pra mim não faz o menor sentido. Eu acho que muita gente, quando vai jogar ranqueado, joga justamente para não encontrar nenhum bot, tá ligado? Aí você fala: Ah, mas os bots são muito ruins, só ficam em rank baixo lá no bronze e tudo mais. Beleza, pode até ser um argumento, mas mesmo assim tem muita gente que joga no bronze, joga ali no prata e não quer encontrar bot ranqueado. Realmente é um negócio bem chato e na minha opinião, pelo menos acho que estraga um pouco dessa sensação né, de estar jogando ranqueado, querer encontrar somente jogadores reais. E tem outro ponto importante, é que bot, a gente consegue identificar muito fácil, principalmente no modo com construção, porque geralmente os bots não sabem construir muito bem, então fica mais fácil de saber se é bot ou não, tá ligado? Mas no construção zero é um pouco mais difícil. Então, eu levanto a pergunta, né? Quem sabe tenha alguns bots no modo ranqueado Construção Zero que não seja nem bronze, pode até estar no prata, ali no ouro, tá ligado? Quem sabe não seja somente ali no rank super baixo, mas enfim, na minha opinião, eu não acho interessante ter bot ranqueado. para mim, deveria ser só jogadores mesmo, mesmo que demore né, pra encontrar fila e tudo mais. Eu acho que, sei lá, estraga um pouco a experiência, mas enfim, pode comentar a sua opinião sobre isso também. Agora que eles falam a respeito de temporada. Se o pessoal está gostando aqui da temporada, se sente falta da temporada OD, né, que lançou aí final do ano passado, uma temporada, digamos que especial. Isso aqui é interessante, porque para quem não sabe, já foi meio que confirmado que a temporada OD vai voltar esse ano de novo. Não sabemos se vai ser o capítulo 1 novamente, eu acho que não, pode voltar, quem sabe, o capítulo 2, mas a Epic Games é sempre querendo saber a opinião da galera em relação à situação da temporada atual. Agora que eles falam a respeito das, dos desafios de partida, né? Aquela parada que você escolhe antes de começar a partida, o desafio e tudo mais, que é meio que uma novidade ali, né? Aqui da temporada. Uh, enfim tem algumas perguntas minha opinião sobre esses desafios eu acho interessante né porque geralmente são desafios fáceis enfim né? não tenho nada contra isso não agora aqui eles falam sobre o evento fechamento invernal do ano passado o evento de Natal certo nessa página em específico eles só pedem para o pessoal marcar as três principais coisas que gostou do evento de Natal ali, tudo, até aí, beleza, mas aqui ele já fala um pouco mais de, digamos que, desacordo com a época, tá ligado? Aqui o pessoal pode colocar o que não gostou, o que não concordou, que chegou no evento de Natal, por exemplo, questão dos presentes, as skins que apareceram na loja. Enfim, isso aqui é interessante porque eu, eu não acho que essa página vai ser preenchida com muita positividade pela comunidade, vou dizer assim, porque o evento de Natal do ano passado foi bem questionado. Eu não acho que foi o pior, né? Longe disso, acho que foi. Mais ou menos ali no meio, mas como a Epic vinha lançando eventos de Natal bem legais seguidos, acho que do ano passado ficou assim um pouquinho para trás, né? Mas enfim, a Epic né, realmente querendo saber a opinião da galera com relação a tudo no jogo. E para fechar, uma parada muito interessante que eles perguntam aqui a respeito de Sandbox Game, que é basicamente né, o Fortnite Lego. Eles comentam aqui. Quais das mecânicas aí de jogo você já experimentou né, num jogo de sandbox? E uma coisa que chamou a atenção é que ele tem a opção Buildings and Building Pieces You Can Purchase in Game que significa construções e peças de construções que você pode comprar no jogo. Então muitas pessoas estão pensando que muito em breve vai ter uma loja uh, dentro do Fortnite, uma loja específica de LEGO que você vai poder comprar materiais, né, construção, vou dizer assim para upar a sua ilha. De uma forma mais rápida. E aí levantou né, um questionamento aí por parte da galera se isso vai ser bom ou não. Eu vi a opinião sendo bem dividida, né? Muita gente falando que pode ser pay to win, né? Você pagar ali pra upar sua ilha. Só que o que acontece? É offline, tá ligado? Não é um jogo que você joga online ali para você vencer vou dizer assim, uma partida. Então, na minha opinião, esse negócio de pay to win. Não é assim 100% que eu concordo com isso, certo? E por outro lado também, muita gente gostou uh, que isso pode chegar, porque acha que, sei lá, né? Demora muito pra upar ali e tudo mais, com é um pouco enjoativo. E isso pode acabar dando uma força pra essa galera que gostaria realmente de gastar um dinheiro especificamente no modo Lego. Não é confirmado né, que isso vai chegar, mas realmente é um grande indício que isso pode estar acontecendo. É porque Games já planejando lançar uh, uma loja de Lego pro pessoal comprar e conseguir upar ilha mais rápido. Eu não acho que vai ser tão ruim. Sendo bem sincero, com certeza Se chegar algum item pay to win pro Battle Royale Em si, pro Construção Zero, aí sim Vai estragar completamente, mas como se trata Do modo Lego, que é meio que no offline Você joga ali fazendo a sua ilha com os amigos Não vejo tanto problema assim Mas enfim, né, muita gente vê problema nisso Pode comentar, claro, a sua opinião A respeito do assunto também E agora eu quero falar uma notícia muito boa Pra quem joga no Nintendo Switch De acordo com o China, foi vazado que o Nintendo Switch 2, ele vai ser Lançado em setembro de Desse ano. E o que acontece? Eu nunca joguei no Nintendo Switch, eu não sei como é que é o Fortnite. Claro que essa notícia não é especificamente do Fortnite, né? Porque uh, esse, essa plataforma roda vários jogos, mas falando especificamente do Fortnite, a gente sabe que o Nintendo Switch né, tem a questão dos gráficos, é muito mais problemática do que no console, do que no PC, isso é óbvio. Então com esse avanço para o Nintendo Switch 2, com certeza ia melhorar muito essa experiência da galera que joga nessa plataforma. Então fique ligado, você né, se você está afim de comprar o Nintendo Switch 2, pode ser lançado até o final desse ano. E o China também comentou a respeito de uma estatística muito interessante, que em dezembro, né, mês passado, o Fortnite teve mais tempo jogado em console do que todos esses jogos juntos. Call of Duty, EA Sports FC 24, GTA V e o Roblox. Isso é um negócio muito louco, né? Claro que isso aqui é uma estatística global, tá? Não somente do Brasil. No console o Fortnite foi muito jogado em dezembro do ano passado, teve no total 1.6 Bilhões de horas, bilhões, isso é muita e muita coisa, né? enfim, só falando uma estatística bem interessante do jogo. E outra coisa que eu também quero falar agora: esse aqui é um negócio meio triste para quem estava na expectativa dessa parceria, que na última atualização a colaboração com a Fórmula 1 foi completamente removida, descartada dos arquivos do jogo. Já tinha algumas skins meio genéricas ali, né, com um uniforme ali da Fórmula 1 e tudo mais, né, de algumas equipes. E eu sei que muita gente estava gostando dessa parceria quando foi vazado, só que foi removido. Mesmo assim, na minha opinião, eu acho que isso vai ser lançado em algum momento. A Epic Games não ia cancelar essa parceria tipo de última hora, eu não lembro disso ter acontecido antes, né? Pode ser a primeira vez, sim, mas eu não acho que seja o caso. Outras coisas já aconteceram parecidas, deve ter removido alguma skin que ia ser lançada em breve e depois de um tempo acabou lançando. Na minha opinião, eu acho que essa parceria só foi adiada, tá ligado? Não foi cancelada, porque realmente envolve muita coisa, né, para trazer parceria no jogo, não é assim só de uma hora para outra. Eu acho que já vem sendo combinada há muito tempo. Enfim, já temos ali meio que a base dos personagens, certo? Uniforme de equipes da Fórmula 1, bem legal, né? Para quem é fã de Fórmula 1, com certeza vai ficar feliz com essa notícia. Mas o que temos agora? As skins foram removidas, eu acho que sim, vão voltar. Não é confirmado, né? enfim, tô na expectativa. Se tiver mais alguma informação né, a respeito dessa parceria, claro, chegando no futuro, eu vou atualizar vocês por aqui também. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Se você gostou, deixa o like aí porque não custa nada e me ajuda muito. E claro, né? Mande pros seus amigos para todo mundo comentar o que achou também dos assuntos que eu comentei aqui junto com vocês. Então é isso. Aquele abraço, se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou, se eu fui.